sejas meu universo, que sejas tudo o que sinto e o que penso, que de manhã seja o primeiro pensamento e a luz em minha janela, que sejas meu universo e enchas cada um dos meus pensamentos, que a tua presença e o teu poder, Jesus, esse é o meu desejo. Você pediu a música, falou que é a sua favorita. É. Que seja Jesus. Aê! Gente, eu canto muito, eu sei. Muito obrigada. Cara, olha, eu tenho tentei tanta... ajudar, tentei ajudar. É, você tentou me ajudar, desculpa, mas eu fui pega assim de surpresa, entendeu? Entendi. Tem que me avisar antes, então tem todo um preparo. É que eu vi você assim, ó. Não, mas agora, isso agora é, vai. Mas isso aqui, só vocês. Isso é por causa da televisão, entendeu? A televisão a gente tem que fazer, entendeu? Mas entendi. Cantar mesmo. Não, mas também eu sabia a letra, né? Não sabe. Ficou bom, ficou bom. Então, quando o cara, eu gosto tanto daquela música, ela toca aquela música do meu universo. Então tá, canta aí. Aí o cara vem na letra. Não, eu só sei toda essa música. Olha, essa música, eu tenho experiências muito fortes com Deus com essa música. Ela... Eu ouvi essa música num momento muito difícil da minha vida. E eu lembro, quando eu toco, vem, né, os flashbacks. E eu orando, orava muito com ela, muito. Então essa música me tocou demais. Tem uma unção diferente nessa música, né? A letra dela é aquela música que você colocar e se derramar. É uma oração na presença do Senhor. Intimidade, né? É, intimidade. É isso mesmo. Fico feliz. Viu? No próximo na próxima programa, você canta ela inteira. É. Eu vou cantar inteira. Voltando a esse super CD, que é Senhor Exaltado Tu És. A gente já falou um pouquinho sobre ele no começo do programa. 99,9 de sua autoria. Conta pra gente as músicas. São 13 canções. O nome do CD é 7. É 7 porque é o meu sétimo trabalho. É 7 porque é uma sigla da frase que virou uma música, que é o título do CD, Senhor Exaltado Tu És. Né? Tem um monte de brincadeiras, como a gente já tinha falado lá agora há pouco, sobre vídeo e foto. É mais uma, porque eu queria que fosse 7, pelo fato de ser o número da perfeição dentro da Bíblia. Deus se projeta e fala também através do 7 como o número da perfeição para Ele, diante dEle, para os homens. Mas eu queria que tivesse uma base bíblica, mas para alguma coisa que eu pudesse transformar isso em letra, em música. Né? Não dá, era complicado cantar uma música 7, sei lá. E eu estava num momento meu de intimidade com Deus, em oração. E ele me deu essa frase, Senhor, exaltado tu és. Ele falou isso no meu coração. Só que ele falou isso com uma melodia, que virou depois a música, título do CD, que era Senhor, exaltado tu és, exaltado tu és. E com essa frase eu fiquei com ela na cabeça e ele falou, tá aí o que você me pediu. Estava buscando já há alguns dias, quase duas semanas, e ficou o nome do CD. O CD chegou praticamente ontem para começar a vender. O pessoal já está sabendo e aí começa a virar um marketing ainda mais positivo. Então, foi muito legal e eu estou muito feliz. Assim, são 10 meses, vai fazer 9 meses de gravadora, já com o CD na mão, com 2 clipes, um lançado, um será lançado ainda. Até sertanejo você já cantou, né? Gravei um sertanejo com os caras lá. Preciso da tua presença pra ser meu Deus. Meu Deus, se tu estás comigo, eu sou feliz de novo. Tem todo um tique, né? Eu sou feliz de novo. Gente, só no programa Tudo Mais que você vê PG imitando o Jonas Marcel. Vai poder botar o Jonas, mano, desculpa, vai. Aí, é que ele da mesma gravadora, agora ele não pode falar nada. Já era, é nóis, mano. Não, foi muito... ele é um cara, gente boa demais. Ele é demais. Tempo... A nossa gravação com antes ele, antes de cantar a música, assim, eu conhecia já como pelo nome, mas não pessoalmente. Ele me contou toda a trajetória, o porquê dessa música, como que ele escreveu, foi muito legal. Então, assim, eu fiquei feliz de ver o cara sério que ele é com a esposa do lado, sabe? Foi muito legal isso. Fiquei feliz, foi muito legal. Foi um projeto atípico, mas eu já fiz isso, já gravei com pessoas nada a ver, assim, no meu trabalho. Já gravei com o Templo Soul, com a banda de Black, lá de São Paulo. Já gravei com Voz da Verdade, que tem a VPG e Voz da Verdade. Tipo, já fiz um monte de coisa. Então, assim, eu tenho amigos e quando me convidam e eu tenho oportunidade de dar tempo, eu tô mesmo. Também, gente, com uma voz dessa, onde que não vai dar certo? Só em casa. Né? Só não canta em casa. A esposa manda parar. Não, chega! Ah, é, casa, a esposa manda, tá mandado. Você canta pra gente? Canto, vou cantar. Uma do novo CD. Eu já quero te agradecer, porque meu diretor já tá mandando parar. Valeu, foi um muito prazer obrigada, estar de novo.
continue te abençoando. Ó, eu quero conhecer a sua esposa, sua filhinha. Próxima vez, traz elas aqui pro Rio pra gente conhecer. É que eu tô fazendo a maratona, aí é complicado. É, fica complicado. Incha, volta às aulas, que é verdade. Aumentou também a escola. Viu? Viu? Aquela moça lá. Moça. Tá? Um beijo, dá um outro beijo pro pessoal de casa. Beijo para todos vocês, muito obrigado pelo carinho, pessoal das Boas Novas, mais uma vez, sempre recebido com muito carinho, muito obrigado, que Deus abençoe vocês. Nosso CD7 está aí, já disponível nas lojas, nas plataformas digitais também, para você comprar na internet se você quiser. O CD está com o clipe dentro, eu fico muito feliz, obrigado pelo apoio, obrigado São Livre, minha gravadora, que tem feito aí um bom trabalho, um ótimo trabalho nesse novo projeto. E eu vou tocar uma música agora do novo CD, que vai ser o segundo clipe, que a gente comentou agora há pouco, que o pessoal ainda não conhece o clipe, mas pode conhecer a música. Beijo, gente. Até o próximo programa Tudo Mais. Tchau, tchau. Eu sei, acidentes acontecem, histórias são quebradas, a vida parece não existe mais. Neste momento o coração aperta, a alma se inquieta, os olhos se cobrem de lágrimas, nas certezas ficaram só dúvidas, como contínuo.